atenção por onde passa. Meu carro anda abaixo, os invejosos tão falando do meu importado. Pode falar que é de graça, tu é fã e nem te faça da minha nave desfilando na quebrada. E bota os grave pra moer, rolê tá longe do fim. Já chamei os compadinhos e tô pronto pra desandar. Meu sobrenome é rolê e eu nunca tô sozinho. Tem as gatas, tem o gin e as naves pra acelerar. E aí galera que assiste meu canal, tudo bem com vocês? Então galera, retornando às atividades, voltando aqui pro nosso canal. Vou gravar um videozão hoje especial, uma participação especial de um inscrito do meu canal que queria conhecer o Celtão, tá ali atrás ali. E hoje eu vou gravar um vídeo levando ele pra dar um rolê, pra ele conhecer o som, pra conhecer o carro. E é isso aí, ele tava muito curioso pra saber como que era o Celta. Ele só via por fotos, só por vídeos e não tinha noção de como que era. Então eu vou apresentar ele aqui pra vocês. Então família, esse aqui é meu brother Isaac. Salve, salve galera, de boa não? Ele que é o inscrito do nosso canal, que vai dar um rolê hoje com a gente. E vai conhecer o Celtão de perto, ver como que é o grave, os graves fraquinhos. Fraco. Aqui nada, moço. Só tem 2 gravinhos só, esquece. Ah, 2, tá. É isso aí, então vamos pro rolezão. Bora. Bora família. Deixa a molhadinha, pode piranha, convoca essas amiguinhas. Só colocadinha. Então família, vamos começar pro rolezão. Vamos colocar umas musiquinhas aqui. Vamos ver o que o garoto vai achar. Bora. É doce, marola e suor. A bela sentando brincando por cima da dor. A filha da puta da show. Nós não pede um chute no gol. A garrafa de uísque secou. Revoada a pita de novo com o sócio da rua que patrocinou. Tô vivendo num mundo aquático. Vem maldade, nós é telepático. Quer problema, nós é problemático. Sem caô pra quem quer ser simpático. Vi o tempo fechado e vi colorir. Vi os golpes caindo no golpe feio. É que o mundo é o dono do tempo, fi. Nós é filho do dono do mundo, eu sei. Favelando e andando em 50 pés. Mas meus pés calejados é de luta. É que nós não abaixa esses decibéis. E tem 3 putas na garupa. E o jet ski roncando. E aí, mano, como é que é? Pancada, Zé, você tá doido. É forte ou não é, mano? Os 2 gravinhos gritam ou não? 2 gravinhos? Grita não, bate, né? Gritar os tuetos menores. Grita nos ouvidos, mano. Você tá doido. É arrochado, filho. Segue o cheiro de longe se tá na maldade ou não. Tu já me viu de pé descalço entre os carros farol. Depois das 11 na fronteira, yeah. E quem já fez do papelão do chão virar lençol. 3 filhos de uma Samuel Silva. Quem desacreditou viu a língua queimar. Igual pneu de Panamera. Quem já morreu de rir vai morrer de chorar. Nas festas de segunda-feira, yeah. Eu te gosto do mundo, mundo em questão de segundo. Às vezes até confundo. Gente falsa é replicado para Vou fazer uma cena. O alarme foi ali, hein? Chama. Alarme delete, meu irmão. Alarme delete. Arrocha.
mais um pacote. Ai, ai, só fã. Open up my mouth, air comes rushing out. Nothing doing nada, never how you like me now. Wouldn't it be nice? Wouldn't it be fine? Lazy, lucky lady dancing all the time. Wouldn't it be nice? Fala na baguncinha. É a baguncinha do DJ Bruno Fogueteiro e do Pressão Eventos, vida. Não E aí, grita. meu mano, o que você achou do som? Mano, fala a verdade, nunca tinha visto Evoque tocando sozinho assim, num carro só, como eu te falei. Achei muito forte, não, superou uma expectativa. Tô pensando agora em montar no meu, você ligar? Toca macio demais, você tocava assim. E as vozes? As vozes, sem comparação, qualidade top é Pine, né, velho? Pine sem comparação. Não tem, né? Pine e JBL nos Twitter é o casamento perfeito. Saiu top, mano. Top. Celtinha roda macio também, tem o que falar, não fica nada. É isso. É isso aí, então, Parabéns família. pelo carro, meu mano. Obrigadão, mano. Eu só agradeço pelo seu É feedback nóis. aí. E esse daí foi o rolê com o nosso inscrito, galera. Eu quero agradecer a presença dele aqui. Obrigadão, mano. Tamo junto. Na próxima vez, quando você quiser dar um outro rolê da hora, É nóis. na hora que você montar seu carro aqui, nós vai trazer aqui no nosso canal também. Vamos, é, sempre. E vamos lançar ele aí na atividade também. Vamos, é, na mídia, que modelo. Demorou. Então é isso aí, família. Eu vou encerrando esse vídeo por aqui. E até a próxima e fui!